11 horas 23 minutos, tá valendo R$600, 23º sorteio para você que é daqueles que esquecem a combinação, pegue caneta e lápis para anotar direitinho, porque o sorteio vai começar. E agora, Marcela Joar? Não, eu esqueci a senha do meu telefone, eu não tô conseguindo ligar, meu Deus. Vamos lá, primeiro número, número 0, 23º sorteio, valendo R$600. Minha gente, cadê esse jornal? Deve estar, gente, olha, quando a gente disse que era para guardar o jornal, é para conferir a numeração, viu? Próximo número, número 5, 05, lá vem mais um número, lá vem mais um número, lá vem valendo mais um número. Valendo R$600 para você que tá acompanhando. 6, não, é 6 mesmo? É 6, sei que era 9. Vamos lá, minha gente, mais um número, cadê? Qual é a combinação, meu Deus do céu? Número 3, número 3, 0563, e lá vem mais um número, lá vem mais um número, lá vem mais um número. Número 5 de novo, 23º sorteio, R$600, 0563 e 5. Tem que vir segunda-feira com o jornal pegar o prêmio, viu, Amaral? Quero só ver se vai acumular. 12h24, vem comigo aqui com o Lucas Moura. Tudo bem, meu amigo? Tudo ótimo. Lucas Moura é nome de jogador de futebol, né? É, camarada, é isso mesmo. Mas fala aqui no microfone aqui pra gente. Agenda de show, apresenta a banda de novo aqui. Daquela hora a gente fez ali no improviso, mas agora você pode apresentar aqui os músicos. Pra galera que tá em casa aí, no violão, Pedrinho, violão 2, Clark, e no teclado, nosso amigo Fabrício. Desde já querendo agradecer pela oportunidade. Bacana, bacana. Sejam bem-vindos, viu, sempre. Mostrar um pouco do nosso trabalho aí. E não esquecendo que hoje à noite a gente tá lá numa cervejaria Felite. E sábado lá no Rancho Sertanejo, no caso, todos os sábados lá no Rancho Sertanejo. Todo sábado, Rancho Sertanejo, tem Lucas Moura lá e banda fazendo esse agito sertanejo bacana, sim, né? Sim. E a gente também faz aniversário, faz festa de casamento, formatura, tudo a gente faz. É show de baixo da... Repertório bem eclético também, né? Sim, além do sertanejo, dá pra fazer... Porque o pessoal geralmente no aniversário, né? Chega uma hora que aí não quero mais sertanejo, aí tem um sempre ali que... Tá tranquilo o repertório, né? Com certeza. Rock, MPB, tudo a gente leva aí. Obrigado, Lucas, galera, pela presença aqui, Lucas, no programa, viu? Tu esqueceu o nome do resto da banda. Tem mais gente da banda? Com certeza. Vai falando aí, então. Cara, mandar agora eu vou mandar um abraço. Eu já ia falar, rapidinho, quero mandar um abraço pra galera que tá em casa. Vai. Pro Adriel e pro Everton, baixista. Beleza. E o batera. Beleza, agora Luiz. Canta. Uma boa tarde, seu Luiz Carlos. Calma, Marcela Joar, calma, Marcela Joar, calma, Marcela Joar. Pra você de casa, obrigado pela audiência. Às 6h15 tem Jornal em Tempo. Um ótimo fim de semana. Beijo, Lucas Moura pra encerrar o programa. Beijo. E como é que você ainda tem coragem de falar comigo? Além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e vem me pedir pra voltar. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história no poço sem fundo. Destruiu os sonhos que um dia sonhei. Quer saber? Você merece o título de pior mulher do mundo. Agora se sair de camarote, eu bebendo gela, tomando siroque, curtindo na balada, só dando virose, e você de bobeira, sem nick na geladeira. Agora se sair de camarote, eu bebendo gela, tomando siroque, curtindo na balada, só dando virose, e você de bobeira, sem nick na geladeira. Aprender que amor não é brincadeira. De fato. É Lucas Bom. Ainda tem coragem de falar comigo. Além de não ter coração, não tem juízo. Fez o que fez e vem me pedir pra voltar. Já sou eu. Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história no poço sem fundo. Destruiu os sonhos que um dia sonhei. Quer saber? Palmas pra você. Você merece o título de pior.